Whoa. Que lugar é esse, mano? Esse vento vai levantar as areias. Eia! Ha! Aê, tumba de Seth Anath. Whoa. Esse vento. Tempestade de areia. O vento piora. E as areias se erguem. Tempestade vindo. Então, pessoal, o segredo aqui é o seguinte, não é muito complicado não. É só você olha os espelhos, né, e o reflexo deles, e você vai seguindo e vai montando os espelhos. É só ir montando os espelhos certinho até que o fecho de luz indique a vocês aonde vocês precisam ir. É basicamente isso, essa pirâmide aqui. Aliás, desculpa, pirâmide não. Tumba, né? Tumba. Na verdade, para eu poder entrar nessa tumba, eu acho que... Whoa! Yeah!
Esse vento? Tempestade de areia. Tempestade vindo. Inscrições antigas do Velho Reino. Yeah!
Retransmissão, segmento 5, obtendo contemporaneidade. Passaram-se 105 dias desde a grande catástrofe. O mensageiro se pronuncia. A cor azul. Acreditamos que todos veem assim como nós. Oceano, céu, azul plaine. Como saber se o seu e o meu têm o mesmo tom? Você vê mesmo igual a mim? Frequências tão altas que só alguns poucos as ouvem. Uma resposta acentuada ao sabor da comida. Cores invisíveis ao olho humano, exceto para alguns. Uma voz aguda, discernida como vidro vivo. Percepções moldam a realidade. Daltonismo, acúfeno, superdegustação, tetracromatismo, sinestesia. A realidade é um problema matemático que é resolvido de novo e de novo pelo observador. Seus pensamentos são computações e eles renderizam este mundo para você chamá-lo de seu. Os processadores são variados. Cérebros diferentes produzem realidades diferentes. As variações vão de sutis a drásticas. A sua mente define quantos sabores você identifica, o quanto você sente, o quanto você compreende. A percepção define a perspectiva. Onde um vê uma caveira, outro vê uma mulher em um espelho. Onde um escuta silêncio, outro escuta vozes fascinantes. A sua experiência é o que o seu cérebro permite que seja. Nós projetamos vocês nos certificando de que os seus sentidos discerniriam apenas o que desejássemos, nem mais, nem menos. Havia aspectos do tempo que preferíamos que vocês não enxergassem, era preciso. Nós temos 6 sentidos, vocês têm 5. Você é de... E o que falta? Pode lembrar de sapato para ver aqueles... Durante séculos, a humanidade lutou por liberdade. A verdadeira gaiola não está ao seu redor, está dentro de vocês. A sua mente não lhes permite explorar novos territórios. Uma gaiola de Faraday, mental. Uma camisa de força oculta. Sons oceânicos como Upsweep e Julia instigam conspirações na internet. São estranhos e ouvidos apenas uma vez. Um maravilhamento da idade moderna. E na verdade, eles eram mensagens assim como esta. À espera do seu observador, do seu processador compatível. Visionários humanos desenvolveram uma vaga consciência desses limites. Escreveram ensaios obscuros, romances de ficção científica populares e alguns nos pediram para parar o mundo. Mas eles eram apenas isso, ficções. Como seriam outra coisa? A realidade é o que o observador a permite ser. O efeito Doppler, a faixa de Möbius, déjà vu, cicada 3301, o VB76, momentos de eureka, ambigramas e anamorfoses, P versus NP. O gato de Schrödinger está vivo ou morto? Tudo depende do seu discernimento.
do que a gaiola não está escondendo da sua visão. Pense. Pense. Deixe sua mente ser livre. Explore as fronteiras da sua realidade. É interessante as coisas que esses... não sei nem como é que eu chamo. Esses áudios ensinam. São bem interessantes. Agora, eu tenho curiosidade. Tem um negocinho lá em cima. Como é que eu pego aquele que tá lá em cima? Deixa eu ver se eu peguei tudo que tinha pra pegar aqui.